5 segundos desta partida. Primeiro remate, é o primeiro golo. É golo. Sou mal hoje, é promotor de um duplo de leite rapidamente de entrar contra a ofensiva, corta já de Simão, ou é mesmo assim é a sobrar, é sempre um cada lado na primeira área, é o que de perto da esquerda, já movimentou lá para a entrada da é para a cabeça de Deus, deixa para onde estava André, aliás, onde estava o Bruno Teixeira, não conseguiu mudar ainda para cá, mas um tentou cortar para um companheiro, não conseguiu, mas ainda aí continua a insistir. Vai partir para a oferta, colocar lá para a entrada da área, a surgir o corte da ofensiva. A bola entra atrás para ver o resto da bola. Rio Tinto vai vencendo o seu opositor de hoje, a formação. Este super bom, lá por cima, não é a bola, vem agora para onde está André Tino. Este tenta se escapar, não sabe, deixa-me para cá, o ataque, é já começado, é o de momento está a ganhar por uma vantagem, mas mais ou menos o resultado ainda em vida aí é o incidente.
esférico, a bola mesmo assim, se vai para o dedo, de imediato, voltar a ser que para a frente, a frente esquerda, vai tentar passar pelos contrários, não conseguiu, a bola mesmo a sobrar ainda para os homens do Padroense, a surgir. É já para o Jorge Teixeira, este coloca lá para o lado direito, seria para Diogo, este consegue dominar frente à oposição de dois adversários, acaba por sair, lá final assim, lá o vinho, a formação do Padroense para a contraofensiva, já o intermédio do número 18, é ele Leitão, a surgir. Já foi colocado lá dentro da área, é para onde está. Ah, já foi. Sofre um golo logo no início, no primeiro minuto, mas depois o Sport Clube de Rio Tinto consegue dar a volta, terminando com um 3-2. Que análise faz deste jogo num campo tão complicado como hoje? Sim, antes de mais, boa tarde. Entramos apáticos, sofremos um golo logo no primeiro minuto, depois ajustamos as peças e, como é habitual aqui no nosso estádio, somos sempre uma avalanche ofensiva inigualável, conseguimos fazer um empate e depois a reviravolta, em que é justo, completamente justo. Agora o estádio, a relva, o intempério que se fez aqui sentir, lógico que não favoreceu o nosso futebol e aquilo que nós pretendemos, mas o resultado é o importante, conseguimos a vitória, que era aquilo que mais pretendíamos. E agora só falta muito pouco para terminar este campeonato, o que é que se pede a uma equipa que já tem a manutenção garantida? Esta equipa, a manutenção não chega. Nós temos que entrar todos os jogos para ganhar, todos os treinos que vimos é dar sempre o máximo, com o intuito de jogar bem. É isso que vamos continuar a fazer, o campeonato ainda não está decidido, quando matematicamente as coisas não estiverem definidas, nós acreditamos sempre, vamos continuar a trabalhar para isso, fazer boas exibições, vitórias, que é aquilo que nós pretendemos, e logicamente que estes jogadores merecem a melhor classificação possível, este clube merece, e é por isso que nós trabalhamos. O Padroense começa por marcar muito cedo, logo a um minuto de jogo, mas depois termina este jogo com uma derrota por 3-2. Que análise faz do jogo? Começámos bem, só que quando o terreno foi ficando mais pesado, começámos a ter mais dificuldades. É, pronto, foi um jogo que se pode dizer que foi aquele jogo dividido, mas também, como costuma dizer, na raça, porque para aquele futebol que a gente costuma praticar não se adaptava ao terreno. A faltar somente 3 jornadas para o fim, como é que se faz para motivar uma equipa que provavelmente não conseguirá chegar além da manutenção?
A motivação está lá, eles são jovens, se não tiver motivação nestas alturas, então quando mais para a frente vai ser mais complicado. A motivação está lá, temos a taça, temos que estar motivados para isso tudo. Eles sabem que há coisas ainda para fazer. Nós temos começado da primeira jornada à última, concentrados, a dignificar o clube. Isso é principal, o clube está acima das pessoas, por isso temos que estar atentos a essa situação. Relativamente à taça, hoje encontraram-se aqui duas equipas, curiosamente ainda estão nessa prova. Sim senhora, e vamos disputá-la com dignidade todos e depois ao final vamos, os melhores ou aqueles que tiverem melhor resultado vão se encontrar lá, de certeza, no final. Agora eles vão fazer a parte deles e a nossa, claro. Muito obrigada.